motoca. E o visual, né, Jean? Vamos ver o visual, se valeu, né? Que é Se bonito. valeu? Olha, Faz muita coisa, aqui não adianta roda nenhuma não. que isso, olha. Que visual, hein? Essa aqui é a cachoeira? Barulho. Cachoeira do Barulho. Legal, né? O barulho da cachoeira do caraca, né? Olha que visual. Acho que é por ali que eles foram, naquela descidinha. Assim, aí eu vou alcançar os caras que... Eu já saltei de bike aqui para quebra. Eu fiquei... Você, vou comprar um terreninho aqui. Imagina. Aí os três aí. Aqui. Então teu vídeo aqui. Olha que top. Os lugares que a moto chega, hein?